acabou? Yeah, parece que sim. Ok. Encontrar gasolina. Ah, jackpot. Ok, como é que isto se faz? Tiras a mangueira e... acho um sifão, certo? Cá vai. Ok. Já deve chegar. Hã? Anda lá. Nota mental: não tocar na água eletrificada, certo? Bem, a porta abriu. É a saída. Mas como é que eu chego ali? Ah!
da... Mãe! Sim, já vos ouvi. Thank you.
esta porta de merda. Ah, pois é. Ok, helicóptero. Vamos a isto. Então, Ellis, encontrei uns gravadores. Talvez possamos documentar isto tudo. Assim tenho uma desculpa para falar. Nem que seja sozinha. Te magoaste-me mesmo na outra noite. Não te vou mentir, esta merda ainda dói. Estava a tentar alimentar-te. Tu acusaste-me de roubar a tua comida. Fazes ideia da fome que eu tenho? Quer dizer, eu sei que é febre a falar, mas... Eu fui-me embora, sabes? Porra, ainda consegui andar uns 15 quilómetros antes de voltar atrás. É como tu dizes. Dormimos juntos. Comemos juntos, cagamos juntos. Esta unidade é uma família. Por isso, não. Não vou a lado nenhum. Adeus. Deixa eu safar-se desta. Oh, foda-se. Ok, tem calma. Tem muita calma. Vamos a isto. Basta um pulinho e estás lá.